Hello, good afternoon. How are you? I am an English teacher, Adriana. Olá, boa tarde. Como é que estão vocês? Eu sou a professora de inglês, Adriana. Hoje, a nossa aula vai ser sobre cores. Para aprender sobre cores, a gente vai ouvir uma história muito bacana, que é do livro da escritora infantil Amália Simonetti. A Amália Simonetti idealizou um projeto chamado PAIC, Projeto de Alfabetização na Idade Certa, que a gente já utiliza na escola. Para contar essa historinha e aprender sobre cores, eu convidei dois coleguinhas mais que especiais: a Pink Oi. e o Floyd. Oi. Eles vão contar a historinha. Então vamos lá? Oi. Boa tarde. A historinha se chama A Lagarta é Borboleta? As crianças brincavam quando de repente encontrei uma lagarta verde, green, verde, green, fire color bear, green, e usa um óculos preto, black, preto, black, e tá comendo uma flor vermelha, red, uma flor vermelha, red. Sabiam que lagarta é borboleta? Lagarta é borboleta? Essa borboleta colorida aí em cima, essa borboleta colorida aí em cima tem Pink, rosa, yellow, amarelo, purple, purple, roxo, blue, blue, azul e white, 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 branco. Borboleta não se parece com lagarta. É, não se parece. Deixa eu pensar. É, mas lagarta é borboleta, lagarta é borboleta. Aquela lagarta verde aí em cima, verde, green, green, se transformou em casulo, bem pequenininho. Ela ficou encolhida e guardada, como a gente está em casa agora, para nos protegermos dos vírus. Você falou protegermos. Protegermos do vírus. Sabia que casulo vira borboleta? Butterfly? Sabia? Lagarta em casulo? Casulo em lagarta? Casulo borboleta? Tá muito complicado. Tem uma história que uma bruxa vestida de preto, black, transforma príncipe num sapo verde, green. Olha, a bruxa tá mexendo no seu caldeirão laranja, laranja, orange, orange. Repeat me, orange, orange. Acho que a bruxa tá transformando uma lagarta em borboleta. É? Será que a bruxa transforma lagarta em borboleta? Agora vamos repetir as cores: pink, rosa, pink, rosa, verde, green, preto, black, yellow, amarelo, purple, roxo. Purple, roxo, roxo, roxo. Blue, azul. Branco, white, white, white.
What? Butterfly? Borboleta. Bye!